rapaziada. Mais um V8 no Blau, hein? Que carro incrível, velho. Carro incrível. Eu sou apaixonado demais nesses modelinhos de carro aqui, velho. Senhor Jesus, muito obrigado. Vamos lá então, vamos lá. Pura ignorância, velho. Olha essa cena aqui, velho. Galera, vocês curtem um V8 então? Vocês... É do agrado de vocês um motorzão desse aqui? Que eu sou apaixonado, velho. V8 então quando berra, arrepia, viu? E Silvia, arrepia demais, velho. Então os desportivos que representam a Federação Goiana de Automobilismo vão explicar o que aconteceu nesse exato momento. Hoje eu vou explicar, por gentileza, o que aconteceu. Todos os detalhes. Bom, Perfeito, velho. o pessoal da equipe do carro menor, que é o da Silva, Aí, rapaziada. fez uma reclamação para os desportivos das listas do Armagedon. E olha a cena aqui. Cruza os bracinhos aí. Pela desclassificação do carro do Jesus. Só um minuto, calma aí. Calma aí. Já aumentando o verme já, velho. Que lindo, velho. Galera, então, ó, você que tá aí, já dá aquela moralzona pra gente, deixa seu like, dá aquela fortalecida. Ajuda a gente, pô. Dá essa fortalecida e deixa seu like, não vai cair a mão não. Porque agora, ó, vamos pra pista, vamos de pé na lata com esse V8 aqui. Sinistro, velho. Bora, filho. Chama que aqui é pé na lata no Armagedon. É sozinho? Galera, vocês gostaram do vídeo? Curtiram? Já se inscreveu? Já dá aquela moral? Também segue a gente lá no Instagram, @PéNaLataTV. Também nas outras redes sociais, é tudo @PéNaLataTV. Você vai estar encontrando a gente. Valeu, galera. Obrigadão a todo mundo. E vou deixar 2 vídeos aqui do meu lado para vocês estarem conhecendo mais um pouquinho o que é o canal Pé na Lata, o que nós gostamos, o que nós aprontamos aí na pista. E é isso aí, galera. Agradecer a todo mundo aí, a todo mundo que apoiou a minha vinda aqui pra Goiânia, para essa etapa do Armagedon. Agradecer a todo mundo mesmo e valeu, galera. Fui! Um cheiro na alma, né?